gente, hoje estou aqui com os meus pais. Oi, gente. E hoje vamos fazer o desafio torta na cara. Hoje nós não vamos fazer, são eles, né? Vamos fazer, não. Só eles. Já coloca aí nos comentários se você torce pro Vasco ou pro Flamengo. Isso, estamos assim. Mesmo que ponto o time, coloca aí, eu tô torcendo pro Vasco. Não, é óbvio. Então, estamos assim porque estamos na época de Copa, jogo, futebol, Copa. Então eu tô aqui de Brasil, meu pai é vascaíno e minha mãe é flamenguista. Coloque aqui embaixo nos comentários qual é o time de vocês, não precisa ser respectivamente esses times, mas coloque embaixo. Coloca assim, meu time é tal, mas eu tô torcendo pro Vasco ou pro Flamengo. Isso. E eu separei algumas perguntas pra eles, que eles não sabem, perguntas aleatórias, né? Diversas, eles vão ter que, né, acertar, vão ter que bater aqui e acertar. Quem errar, um no outro vai dar tortada. Ó, temos aqui a tortada da minha mãe, que meu pai vai dar nela, se ela errar, e do papai. Então, mas antes de começar o vídeo, já vai ser um like, já aqui embaixo lá se você ainda não for inscrito, então vamos lá. Vamos começar? É, né? Eu separei 10 perguntinhas. Vou testar aqui, ó. Tá funcionando gente, ó. Tudo funcionando. Vai, Milena. Pergunta fácil pra mim. Vai. É o quê, Milena, escolhe o celular. É. Tá com medo já? Vai. A mão aqui em cima já? Não, a mão assim. Não, a mão. Na orelha. Na orelha. É, isso aí. Já tá ligado? Milena. Vai. Primeira pergunta. Quantas cores tem o arco-íris? Ai, meu Deus, se eu errar, vou levantar uma foto. Vai! Não, vai! Bateu por quê? Bateu. 7. Acertou! Ah! É sério? Minha mãe acertou, então a torta é na cara do meu pai. Vai, vou arrepenta. Chega pertinho. Chega devagar, peraí. Ai, essa barba, hein? Que maravilha. Vem aqui, vem. Pera, calma. Deixa eu respirar, calma. Peraí. No nariz não, hein? Pô, vai como fazer assim. No nariz não, faz assim. Ah, a torta é dela. Ó, geladinha. Já levou uma torta na cara? Que barba linda. Dá nem pra enxergar. Vai, gente. Dá pra abrir a boca? Segunda pergunta. Ó, bora. Tá caindo aqui. Ó, preste atenção. Vai bater pra errar, não. 2. A banda The Beatles vem de que país? Ah, tá de brincadeira, cara. Londres. Pô, cara. Acertou. Inglaterra. Ah, tá. É que eu coloquei outra resposta. Ah, tô limpinho. Não pode ser pra cima, não? Tô acertando. Deve seguir. Vai, Milena. Obrigada. O chantilly tá gostoso. É. Cadê o nariz? Tá parecendo aquele cara do... Qual o nome do filme? Do... Pô, esqueci o nome dos incríveis. Do Vingadores. É o de ferro? Não, tá com o nariz dele. Do... Ixi. Não, agora esqueci. Bora. Esqueci. Vai, Milena. Vai pro terceiro. Isso. Tá com o nariz dele, né? Vai pra terceira pergunta. Qual é o maior planeta do sistema solar? Planeta? Uhum. Pô, é que o pessoal de casa tudo deve saber, a gente não sabe. Gente, da tudo. É, gente, é. Pô, a gente tava falando sobre isso outro dia. No carro, eu e meu pai, a gente tava conversando sobre sistema solar. É, até você falou assim, não, Milena. O sol não é planeta, o sol é estrela. É planeta, então, sei lá, terra, mar. Não, então passa. Eu não sei. Se eu errar, eu levo tortada? Claro. Leva. Vai, aperta. Não. Não sabem, gente. A galera não, de casa sabe, gente. E a gente não sabe. Muito tempo fora da escola. Qual é? Fala aí. Júpiter. É Júpiter. Júpiter. Eu sabia que era Júpiter. Quarta pergunta. Quais são as maiores torcidas do Brasil? São duas. Peraí, eu vou explicar. Aqui, mãe! Flamengo é a primeira. É ele. Ah, mãe, eu vou explicar, espero acabar. A maior é o Vasco, mas...
Aí faz aí o pesquisa, sei o quê, aí ficou entre Corinthians, ficou Corinthians e Flamengo. Acertou. Entendeu? Flamengo e Corinthians. Foi, tô, devagarinho. Devagar, vou pegar o maior aqui. Esse é o maior. Que isso? Não, não pode ajudar, tá pequeno, fazer isso, não. Esse aqui tá pequeno. Tô, olha só, não cabelo não. Tirou, tira aí, tira aí. Ai, não acredito nisso. Bora, aí, Milena. Aí, Milena. Aí, Milena. Aí, devagar, Milena. Devagar. Vai, oh, vai. Nossa. Abaixa a mão, vai, vai, vai. Contar gente, não é pra abrir o olho. Como é que eu vou abrir o olho? Meu Deus. Vambora. Agora, agora foi. Agora engatei. Quinta pergunta. Quinta. Oh, vamos pra quinta. Ouvido. São 10, tá, gente? São 10, né? Ouvido. São 10. São 10. Vamos pra quinta. Quinta pergunta. Quantos séculos há um milênio? Oi? Quantos séculos há um milênio? Quantos séculos há um milênio? É, meu Deus. Gente... Isso é fácil. Pô, peraí, milênio é mil. É um século. Não, peraí. Pô, já foi! Já foi! 10 séculos! É, pô, o século é 10. Aham, tô vendo. Vem, vem, neném, neném, vem. Oi, o século XXI, século XX, século XIX. Por que eu vou falar um século? Tô parecendo, ó. Vai. Sexta pergunta, mono... Quem? Ouvido. Sexta pergunta. Quantas letras há no alfabeto? Pô, eu tava com... Eu tava... 23. Não. Acertou. Ô, oh, mentira, mentira, errou. É 23, errou, não. Errou, errou, errou. K, Y, Z. Errou. K, K, Y. Eu falei, acertou. É porque é 26. É 26, KY, W também é... Errou, é, desculpa. É. Eu tava aí, eu falei 23, KY, W, aí ela bateu. Se ferrou. Viu? Tira a mão. 23. Tu limpou o rosto aí? Eu limpou, acertou. O rosto. Não, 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 errou. Limpou o rosto. Ai, não vê. Tá bom, tira a mão. Oi, tô... Não, como é que eu tô, né? Vamos sujar também. Quando é o aniversário do Rio de Janeiro? É. Ó. É, Jason. É. Em março, peraí. Peraí. É em março. Primeiro de março. Acertou. Putz, primeiro de março? Primeiro de março. Opa, é o meu. Primeiro de março. Já ia confundir com o 20 de janeiro, que é São Sebastião. Eu não vou nem sentir, tem tanta torta. É, né? Primeiro de março de 1565. Não, do lado não, vou fazer do lado. Eu vou fazer. Tá ouvindo, não, tá no ouvido. O meu ouvido, meu ouvido. Depois a minha mãe não quer que leve torta. Olha, sério, mostra o ouvido pra galera. Olha, mostra o ouvido. O ouvido, olha o nariz. Meu nariz tá fechado, consigo nem respirar. Vai, vai, vai. Oitava pergunta. Oitava. Aqui tem alternativas. Em que ano o Titanic afundou? Então espera, fala as alternativas pra depois bater. Quais as alternativas? Três. Três. Em que ano o Titanic afundou? Alternativa A, 1925. B, 1913. C, 1912. Pô, 13, 12, 25? Eu não faço a mínima ideia. Tô lembrando do filme aqui, mas não vai dar. A data tá muito perto. A data tá muito perto aí. 13, 12, 25. Não, não. Eu acho que é 25, mas eu não vou chutar, não. Nem sabe? Eu bateria 25. Bate? Não. Bateria errada. É 1912. Aí, tá vendo? Não, eu não faço a mínima ideia. Vamos pra próxima. Essa foi muito difícil, minha. 9. Ó. Opa, mãozinha. 9. Os dois assistiram La Casa de Papel. Sim. Então eu botei uma pergunta conforme um episódio. Se vocês ainda não assistiram, cuidado. Se vocês já assistiram, é da primeira temporada, tá bom? Quem aí tá assistindo? É, tá dando spoiler. Ó. De um episódio. Tem que prestar atenção, gente. Aqui também tem alternativas. Quando os agentes da polícia se infiltraram no prédio através dos dutos de ventilação, o que o professor faz? Vocês lembram dessa cena? Eles tentam entrar pelos dutos de ventilação. Quantas alternativas tu botou? 4. Tá, fala as 4. Lembra, mãe? Bora, fala as 4. Alternativa A. Muda os reféns de lugar. B. Coloca... Peraí, se tu falar, a gente já pode bater?
Alternativa? Não, espera. É, pode, pode. Se tu falar, já pode bater, né? A. Muda os reféns de lugar. B. Coloca travas nos dutos. C. Muda as máscaras. E qual é a D? D. É, os assaltantes entram nos dutos. Letra C. É, muda a máscara, letra C. Acertou. Mudou as máscaras. Ele muda. Quem não viu. Por que tu tá com o rosto limpo? Olha lá, menina. Ela fica limpando, menina. Olha como é que tá. Ela limpa. Ela limpa. Não tô com o rosto limpo. Olha que rosto imundo. É a última pergunta? Última. Eu posso empatar o jogo. Qual é o nome do osso da coxa do ser humano? Fêmur. Acertou. É claro que eu acertei. Empatei o jogo. Olha o rosto limpo de novo, menina. Fica limpando o rosto, menina. Esse é o último, né? Não, fica oh, limpando. Deus. Pera aí, menina. Oh, olha aí. Pera aí, abaixa, abaixa aí, abaixa aí. Não, oh, menina. Abaixa aí, abaixa aí. Abaixa aí, ué. Que baixa? Abaixa aí, não, abaixa não. Tira a mão. Agora tá empatado. Pra desempatar agora. Acabou. Só tem um pratinho, um pra cada aqui, ó. Empatou o jogo. É desempatado. 4-4. Mia, última pergunta pra desempatar. Qual o nome do primeiro avião de Santos Dumont? XIV bis. Acertou. 14 bis, sabia. Por que as coisas não vão? Eu só pensei, né? pensei. Eu ganhei. Caraca, virou. Falei que ia virar. Eu falei que ia virar o jogo. Só um na frente. Ai, Heitor, é no cabelo não, é no rosto. Ah, é? Ó, é torta na cara, não é torta no cabelo. Ah, tá caindo, tá caindo. Olha o meu cabelo, torta na cara, olha o meu cabelo. É. Vou tirar uma foto de capa. Aqui. Peraí que eu tenho que pegar um também. Não, usou aqui a foto de capa. Cadê? Tá pegando? Tu achou que ia sair livre? Eu falei que sair livre. Não chegou, não chegou. Ô, passa a mão em mim, não. Passa a mão em mim, não. Pode abrir os olhinhos. Já, abre o olho e encerra teu vídeo agora aí. Ó. Ai, tá. É, achou que ia ficar limpinha, né? Achou que ia ficar limpinha. Abre o olho, abre o olho. Tá dentro do nariz. Encerra seu vídeo, por favor. Encerra o vídeo, que o canal é seu. Ai, vou ter que tomar banho também. Vai, encerra teu vídeo aí. Eu ganhei! Vascão! Dois pontinhos. Eu ganhei, o quê? Por um pontinho. Por um ponto. Eu virei o jogo. O Vasco é o time da virada, o Vasco é o time do amor. Então foi isso, eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o like. Eu aqui embaixo, se você ainda não for X, vamos desafiar. A challenge mulher. Quer desafiar? Ah, boa! Faz da Diana da Carol! Desafio pra vocês, quero ver quem vai ganhar. Carol, escolhe umas perguntas bem difíceis pra eles. Isso aí. Por causa do ovo, né? Foi aquela do ovo que ele desafiou a gente. Boa, Milena, gostei. Beijos e tchau. Tchau, gente.